despedir de vosmecê. Espero que seja feliz em Portugal. Vosmecê, eu devo muito da minha felicidade. Foi um gosto conhecê-lo. E me lembrarei para sempre das palavras cheias de calor com que falamos. Vim me despedir de vosmecê, senhorinha Violette. Se despedir não, Chica. Vosmecê não veio se despedir, não. Vosmecê veio constatar que eu vou partir. Que eu vou me casar com o contratador João Fernandes e que nada nesse mundo me impedirá agora. Eu venci, Chica. Eu venci. O contratador será meu por toda a minha vida. Venceu, senhorinha Violette. Vitória maior é essa cá. Uma fia dele, cunhô. Vá. Vá, seu maracujá seco. Sua lacra é ruim. Vá, porque eu tive esse homem com amor. Isso. Mas você nunca há de tirar de um. Vamos.